Queridos irmãos e irmãs, a paz do Senhor, bom dia! Tudo bem, irmãos? Tudo bem, irmãs? Como é que foi sua madrugada? Aliás, como é que foi o dia de ontem? O dia de ontem foi bom, foi abençoado. Como é que foi a madrugada? Conseguiu dormir bem? Está acordando bem, abrindo os olhos bem, para a graça de Deus? Está com dor de cabeça já, acordando cedo? Que Deus te proteja, que Deus cure essa dor de cabeça, que Deus cure essa dor no seu corpo e que Deus te dê saúde para que você possa viver o dia de hoje cheio da graça do nosso Pai, cheio da graça do nosso Deus. Um bom dia para você, um bom dia para o papai, para a mamãe, para os filhos, para os netos, para o vovô, para a vovó, para toda a família. Um bom dia na graça de Deus. A cada manhã temos motivos para louvar a Deus e agradecer pela sua graça e misericórdia nas nossas vidas. Devemos olhar para esse dia como um dia de bênçãos, uma dádiva do nosso Criador. Devemos aprender a começar o dia entregando tudo nas mãos de Deus. E é o que nós vamos fazer neste momento. Agradecer a Deus por mais um dia em nossas vidas. Abrimos os olhos, tocamos no nosso corpo, sentimos o nosso corpo e podemos dizer: Senhor, obrigado. Obrigado por permitir mais um dia em nossas vidas. Obrigado pelo ar que estamos respirando, pela cama confortável, pelo quarto confortável, pela casa, pelo alimento, pelos filhos, por tudo. Muito obrigado, Pai. Graças a Deus, o Senhor está conosco, está nos guardando, está nos protegendo. Isaías capítulo 33, versículo 2 diz assim: Senhor, tem misericórdia de nós, pois em Ti esperamos. Sê Tu a nossa força a cada manhã, nossa salvação na hora do perigo. Deus nos protege, Deus cuida de nós, Deus está ao nosso lado. Não importa o que você esteja fazendo, onde você esteja, esteja na presença de Deus. Não faça nada de errado. Não vá para lugares onde Deus não gosta, onde Deus não se agrada. Não vá para estes lugares. Se você está em um desses lugares, peça para sair e peça perdão para Deus. Peça perdão a Deus. Não esteja em lugares onde Deus não se agrada. Saiba que Deus está te olhando, Deus está te observando, Deus conhece seus pensamentos, Deus sabe as palavras que saem de sua boca, Deus sabe com quem você conversa no telefone celular, Deus sabe de tudo. Então, se você estiver fazendo algo errado, irmão e irmã, dobre seus joelhos e peça perdão a Deus. Porque o castigo é grande. O castigo é grande. O pecado é grande. Peça perdão a Deus, se conserte e volte para a palavra de Deus. Em Salmos capítulo 90, versículo 14, diz assim: Satisfaze-nos pela manhã com o teu amor leal e todos os nossos dias cantaremos felizes. O amor leal de Deus, ele só acontece se nós andamos na retidão do Senhor. Se você andar na retidão do Senhor, o amor de Deus será leal. Ele vai cuidar de você pela manhã, à tarde, à noite, à madrugada. Vai cuidar da tua família, dos teus negócios. Ele vai cuidar de você. Mas depende de você fazer o que Deus pede, o que Deus quer. Em Salmos capítulo 17, versículo 15, diz assim: Quanto a mim, feita a justiça, verei a tua face. Quando despertar, ficarei satisfeito ao ver a tua semelhança. Graças a Deus, Deus é justiça. Dobre seus joelhos e olhe para a face de Jesus e diga: Senhor, obrigado por este momento, obrigado pelo pão de cada dia,
Obrigado pela família, obrigado pelos filhos, obrigado pelo trabalho, obrigado pelo conforto, obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito na minha vida. Sem Ti, Pai, eu não sou nada, eu não sou ninguém. Eu não consigo viver sem Ti. As pessoas acham que são donas do próprio corpo, que não dependem de Deus, mas têm que lembrar que estão de pé pela misericórdia de Deus. Se você está respirando, se você está caminhando, se você está podendo se alimentar normalmente, conversar, ter um ambiente agradável, ter uma família, ter uma casa, oh meu Deus, agradeça a Deus. Agradeça a Deus por tudo que você tem. Se está passando por batalhas, todos nós passamos por batalhas. Não existe ninguém na face da terra que não passe por batalhas. Todos nós passamos por batalhas. Todos nós atravessamos o deserto. Todos nós enfrentamos tempestades. A vida é assim. A vida nesse plano terra é assim. Nós vivemos no meio de tempestades. Então nós temos que nos agarrar a Deus e dizer: Senhor, esteja comigo nessa tempestade. Senhor, esteja comigo nessa batalha. Senhor, esteja comigo nessa luta. Não me abandone. Me agarre, me abrace. Me coloque debaixo de suas asas. Me proteja, Pai. E que eu saia vitorioso dessa batalha. Que eu consiga superar essa tempestade. Que eu consiga ultrapassar o deserto, Pai. Me dê a vitória, Pai. Me dê a provisão. Coloque o Teu propósito, Senhor, na minha vida. Cuida de mim, Jesus. Cuida da minha família, dos meus filhos. Obrigado, Senhor, pela minha casa. Obrigado por tudo, por tudo. Por tudo que o Senhor tem feito na minha vida. Obrigado, Pai. Muito obrigado, Pai. Se você tem dores no seu corpo, tem algum problema de saúde, coloque nas mãos de Deus e peça para que Deus te abençoe, peça para que Deus te proteja, em nome de Jesus. Agora nós vamos orar o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o Teu nome, venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal. Pois Teu é o reino, o poder, a honra e a glória. Hoje, amanhã e para todo sempre. Amém. Glórias a Deus. Aleluia. Irmão e irmã, tenha um dia abençoado, um dia na presença de Deus. Agradeça a Deus por tudo que você vai fazer no dia de hoje. À noite nós voltaremos com a oração da noite, agradecendo a Deus por mais um dia em nossas vidas. Fiquem todos na paz de Deus. Tenham todos um bom dia.